Fala, jovens! Então, no vídeo de hoje a gente vai carregar essas baterias aqui, só que vamos carregar com o carregador novo. Nem abri ainda, vou aproveitar e fazer o review dele pra vocês. É um C240 Duo, falaram muito bem desse carregador aqui e vamos testar esse carregador aí. Então vamos abrir ele aqui. Então, começando aqui pelo modelo dele, é esse cara aqui. Tem duas telinhas de LCD, os botãozinhos, a ventoinha, a gente vai ver ele por dentro. Aqueles marcam o adaptador que tem que vir. Eles colocaram daqui da Europa, que é esse aqui, do Reino Unido, que vem esse cara aqui, para ligar o adaptador aqui. Aqui as especificações dele. É esse modelo aqui, 240, então ele é bivolt automático. Ele também dá para carregar de 11 a 18 volts. Carrega a bateria lipo, ó. Carrega a bateria Ni, carrega super rápido, descarrega também. Enfim, vamos abrir ele aí para dar uma olhada nesse cara. Vamos abrir a caixa aqui dele, caixa normal, vem com uma proteçãozinha aqui. Aqui já vem logo ele de cara, vamos tirar ele daqui. Aqui tá a criança, C240 Duo. Então aqui tem o stop, pro lado de carregar, aqui tem os status e aqui tem o enter. Os dois lados são iguais, 10 amperes ele carrega, né, vezes 2, que são duas baterias no caso, 150 watts. Então aqui do lado dele a gente vê a ventoinha. Aqui é para quando a gente quer ligar na bateria do carro, né, ou em 11 ou 18 volts. Aqui é um link com o PC. Traz esse botão de on e off. A entrada de energia normal, convencional, bivolt. Outra saída de ar, aqui não tem ventoinha. Aqui também tem o PC Link. Aqui tem a entrada da bateria, a entrada do socket de balanço, né, para carregar ela balanceada, a temperatura. E do outro lado também tem a mesma coisa. Embaixo dele tem a etiqueta, o saque original, teste passou, linha de garantia e as informações aqui dele. Vamos ver o que tem na caixa. Na caixa aqui. Na caixa aqui a gente vê as placas de balanço, são duas, uma aqui, a outra aqui, certo? Então você liga elas nesse cara aqui e liga a bateria aqui. Aqui tá o plug para carregar a bateria, liga aqui, liga na bateria. Aqui também tem um adaptador, se você quiser usar XT60, então você jumpeia aqui assim, ó. Coloca aqui, beleza? Também tem esse cara aqui e para ligar o carregador. E o manual de instrução. Na Fimole Box. Eita, manual. Eu não vou ler o manual agora. Vamos ligar aqui pra gente ver. Ixi, vou ter que ler o manual aqui, vamos ver. Pera lá, não vou ler o manual. Então vamos lá. Assim que você liga ele, piscou até a luz aqui, ó. Ele aparece lá o site, né? E a marca dele. Vou mostrar só o de cima, mas o de baixo é igual, tá? Logo que você liga aqui, ele tem os botões. Se eu apertar aqui o Enter, ele mostra, né, a bateria que vai ser carregada. No caso, se eu apertar aqui o Enter de novo, eu consigo selecionar qual tipo de bateria. Vou deixar na lipo. A amperagem eu quero carregar ela. E aqui, ó, é se eu quero que ela faz o balanço e carrega automático. Se eu quero carregar uma 6S, carregar rápido e colocar em modo storage. E ou descarregar a bateria. Então, se você for carregar, você coloca, vamos supor, vamos carregar aqui, ó, charge, lipo, 2 amperes. Aí agora eu configuro aqui, ó, qual bateria que é. No meu caso, eu vou carregar 2S, certo? Vou colocar 2S aqui, mas eu não vou carregar ela agora, hein? Beleza, então, voltando aqui, outro menu é para carregar outro tipo de bateria, né? Que eu não vou carregar essa bateria. Aqui é outro tipo de bateria também. Aqui é as configurações. Então, vamos lá, vamos apertar o play aqui. Nesse primeiro menu que a gente vê, esse aqui é o beep que ele faz quando você aperta o botão, certo? Então, se você apertar aqui, colocar off, ele não faz mais barulho, tá vendo? Então, no caso, eu gosto do barulho, eu vou deixar ligar aqui. Deixei no on. Aqui é o volume dele, vou deixar no low. Tá bom assim. Vou pro próximo menu. Aqui é para quando ele completa de carregar a bateria, quando ele termina, ele faz o barulho, né? Você pode, o beep, você pode desligar. Vou colocar, acho que é de 1 a 5 minutos. Aqui esse tempo perdido, no manual tá falando que é só para aquela bateria NIH. É o tempo que ele fica carregando e descarregando. O tempo máximo é 5 minutos. Diz no manual que é só para NIH. Então vamos lá, vamos continuar. Isso daqui é para, eu acredito que é para quando você liga na bateria do carro, que é por essa entrada aqui, que é aquele adaptador que eu falei que eu não sabia para que que servia, que é nesse cara aqui que você liga aqui, ó, o XT60, liga na bateria do carro e ele tem a voltagem aqui. Se entrar menos que 10 volts, ele desliga. Ele pode entrar de 10 a 18. Você pode configurar também aqui, na verdade, quanto você quer a voltagem. Aqui é a temperatura externa para ele desligar, 60 graus Celsius, lembrando que você precisa do sensor, não vem com o carregador, você precisa comprar para colocar aqui. No caso não tem, vou deixar padrão mesmo, não vou usar isso. Aqui a capacidade de cutoff da bateria, como eu tenho bateria de 5.200 amperes, eu vou deixar 5.200 mesmo.
Aqui é o tempo de operação do carregador, né? Ele tá a 240 minutos. Dá pra você colocar, acho que até 500 e alguma coisa. Enfim, eu vou tirar 240 mesmo. Aqui é pra você configurar quantos watts você quer em cada canal. Dá pra você colocar mais em um e menos no outro. Tipo, se tem uma bateria menor aqui e uma maior aqui, você quer carregar esse mais rápido. Aí você troca. Enfim, mas eu vou tirar igual. E as baterias são todas iguais. Essas daqui eu estou vendendo. Não vou ficar com elas. Ah, vamos lá. Esse cara aqui é pra você... controlar, opa, celular, aí, é pra você controlar aquele tempo que a bateria, tipo assim, a bateria, essa bateria, vamos supor, que essa bateria aqui, ó, ela tá, celular, ajuda nós, né, essa bateria aqui, vamos, ela tá desbalanceada, esse cara que tem aqui, você pode colocar pra ela balancear desse modo, rápido ou normal, eu vou deixar no normal, porque você pode colocar pra ela balancear mais rápido, ou seja, ela vai puxar carga e vai balancear de uma célula pra outra e tal, eu não recomendo, eu recomendo deixar no modo normal mesmo. Voltagem Terminator. Então essa voltagem Terminator aí, ela é a voltagem de término, né? Como o próprio tá falando, das baterias. Ele tem aqui no manual as especificações, ó, tá vendo? De todos os tipos de bateria. No caso eu não vou mexer, vou deixar assim mesmo. Tá difícil, celular. Aqui é pra você resetar de fábrica ou default e volta pro menu. Vamos voltar aqui. Agora vamos no extra função. Função extra. A função extra é pra você mais checar os status da bateria. Como tá mostrando aqui, ó. Pra você selecionar o tipo de bateria. Você vê se a bateria é CZS ou não. Qual que é a porcentagem dela. Quantos volts ela tá e tal. Pra você ver cada célula quanto que tá. É pra você mais dar uma analisada no tipo da bateria. Como ela tá. Se ela tá carregada ou se ela não tá carregada. Tá, então dei todos aqueles menus que apareceu ali. São todos esses aqui, ó. Eu não vou usar isso. Voltou aqui. Aqui é pra você carregar a memória do carregador. E voltou ao normal. Então aquele último menu ali é pra você... Você consegue colocar, se não me engano, acho que é 20 memórias de carregamento aqui. Pra você, vamos supor, você tem vários setups de bateria. Aí você usa dessa forma. Então agora eu vou pôr duas baterias aqui. Eu pôr essas duas aqui, ó. Vamos mostrar aqui como é que estão as baterias. Vamos ligar aqui no nosso querido testador aqui, peraí. Então aqui estamos assim, ó. Essa bateria está com 7.2 volts total. Uma célula 3.6, 7%. Célula 2, 3.6, 38, 7% também. E aqui é o total dela. Beleza, então está com 7% da bateria. Vamos colocar ela do lado esquerdo aqui. Vamos colocar outra aqui pra gente ver. Essa daqui está com 9% total. Tá com 3.6 em uma, 9%, e 3.6 na outra, 9% também. Então vamos pôr para carregar essas duas baterias aqui. Eu vou carregar em 2C. Seguinte ao fabricante, essa bateria aqui eu consigo carregar de 1 a 5C. Eu vou carregar lá em 2C, porque meu carregador é de 10 amperes. Então 2C para mim tá bom. Ele recomenda carregar em 1C, mas eu carregar em 2. Lembrando, se você quiser um pouco mais de segurança, você pode usar uma bag para você carregar. Ou seja, você coloca a bateria dentro da bag e carrega. Eu não preciso porque as baterias estão em bom estado. Então acho que não preciso. Todas são novas. Não tem nem 5 vezes de uso. Então tá tranquilo. Essa daqui precisaria, que essa aqui eu fiz um... Eu converti ela de 3S para 2S. Mas também tá funcionando normal. Não tem problema nenhum. Só passei fio isolante nela. Enfim, então vou ligar aqui e vou ligar o cronômetro pra gente ver quanto tempo vai demorar para carregar em 2C 5.200 amperes. Então já coloquei as duas aqui, uma de cada lado, liguei aqui no T-Plug e liguei aqui na placa de balanceamento. Coloquei 10 amperes as duas, aí ó, 10 amperes as duas. Complicado o celular aqui, hein? Coloquei 10 amperes as duas aí, ó, como vocês estão vendo. Eu vou apertar o cronômetro lá e já volto aqui. Ó, só pra mostrar a bateria que eu tô usando é essa daí, ó. Então aqui embaixo vocês podem ver aqui, ó, deixa eu filmar com o mouse aqui. Aqui, ó. Eles recomendam... a você carregar com C, mas ela suporta até 5C, então eu vou carregar com 2C, que tá muito bom. Então, ó, pra começar a carregar, aperta na bateria, segura, aperta, segura, carregando. Confirme, enter. Carregando as duas baterias, olha lá. Ventoinha começou a funcionar, começou a carregar. Apertando status aqui, ó, eu consigo ver as células como é que tá. Consigo voltar, ver o cutoff. Deixo no tempo de carga aqui, ó. Que é isso aí, vamos deixar carregando aqui e vamos ver quanto tempo vai demorar. Acabou de apitar aqui, ó. A de cima já carregou. 23 minutos e 20. Vou parar. Vamos ver a de baixo. Eu acho que essa aqui tava com 9, acho que eu troquei. Acho que essa aqui tava com 9, essa aqui tava com 7. Ela tá acabando essa aqui rapidinho. Agora eu vou tirar essa daqui pra gente poder ver com o medidor aqui. Olha aqui, galera, 8.4, uma com 4.194, a outra com 4.198, bateria,
carregada. Não tá totalmente alinhada, mas tá bom. Já coloquei uma outra aqui para carregar. Ó, tá carregando de novo. E a de baixo ainda não acabou. Acabei de desligar o vídeo, acabou de baixo, ó. Vamos tirar de baixo e colocar, tem mais três ali. Então, tempo médio aí de 25 minutos arredondando. A outra, célula 1, 4.2, célula 2, 4.2 também. Carregar. Então vamos carregar todas as baterias aqui. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu vou deixar o link do carregador aí para quem quiser comprar. Super recomendo, muito bom. E espero que tenham gostado do vídeo. Curte, dá o like aí, comenta qualquer dúvida que estiver aí embaixo aí, ó. Isso aí.